Bom dia, pessoal. Vamos começar, então. Eu passo a passagem, a palavra do Michele, que ele gostaria de dizer algumas palavras aí sobre a fundação e fazer uma pequena introdução. Michele, it's on you. Thank you very much, Thiago, and thank you very much all to be here and for organizing this. I'm Michele Mignelli, and I'm here representing DuraSpace, and I just want to thank all of you and support the initiative, because this is the very first webinar ever organized by DuraSpace at a country level. So I'd like to thank Thiago, of course, and Rafaela, because they're coordinating this, and all of the speakers. This is the first of the three webinars, and this is the last few words in English you're going to listen to today and the next webinars, because everything will be in Portuguese. So as you know, of course, there are already tools available for you to support the communication among the users and the user group. So I just want to wish you all fantastic job in Brazil, because it's very important for the rest of the community to learn what is happening in Brazil. So good work and good webinar. And now I shut up in English, and it's all yours. Okay, thank you, Michele. Pessoal, então, complementando aí as palavras do Michele lá da DuraSpace, né? A gente está muito satisfeito de realmente conseguir dar início a esse programa, né? Nós já somos parceiros da DuraSpace já há bastante tempo, né? E esse ano a gente conseguiu um esforço adicional para poder melhorar a disseminação das informações de DuraSpace no Brasil. E esses seminários são uma iniciativa para poder juntar a comunidade, né? Esse é o principal objetivo. E com isso a gente já tem um canal de comunicação no Slack e outras iniciativas que a gente vai comunicando aí também ao longo do tempo, né? Convidando vocês para participar, para que a gente consiga fazer uma disseminação do conhecimento do DuraSpace, que é tão rico aqui no Brasil. Nós temos muitas instalações, é o terceiro país em número de instalações de DuraSpace no mundo, né, de acordo com o que está registrado lá na própria comunidade. E, bom, vamos começar aqui com esse webinar, que é mais uma apresentação da Biblioteca Nacional do que especificamente a Brasiliana Fotográfica, né? A Brasiliana Fotográfica foi o que permitiu a gente iniciar esse trabalho aqui na Biblioteca Nacional, ter as instâncias de DuraSpace e começar a trabalhar a ferramenta aqui. E, sem mais detalhes, eu vou passar aqui para a Ângela e para o Vinícius, para que eles façam aqui a sua explanação. Em relação ao funcionamento aqui do webinar, bom, estão todos em mudo, e aí, se alguém quiser fazer, a gente vai ter uma sessão de perguntas e respostas ao final, que preferencialmente deve ser feita através do chat. E, enfim, vamos começar a trabalhar. Muito obrigado. Passo aqui para a Ângela. Estão vendo aí o compartilhamento da apresentação? Sim.
Bem, bom dia a todos. Eu sou a Ângela, eu sou a coordenadora da Biblioteca Nacional Digital e eu vou apresentar para vocês todos assim, os programas, os projetos que nós temos aqui e que utilizam a plataforma da Space. Eu vou começar apresentando para vocês a Biblioteca Nacional. A Biblioteca Nacional, esse prédio que vocês estão vendo aqui, fica no Rio de Janeiro. Ela é uma, talvez a instituição, talvez não, certamente a instituição mais antiga, brasileira mais antiga, que trata da memória, que guarda a memória do nosso país. As bibliotecas nacionais, por sua própria característica, ela é uma instituição que é um museu da memória, um museu da memória documental do país. A nossa, ela foi fundada em 1810, e o cerne da coleção veio junto com a família real, com ocasião da invasão de Napoleão à França. E eles vieram para o Brasil e trouxeram com eles essa coleção, que na ocasião tinha só 60 mil itens, mas era uma coleção super importante. Isso leva mesmo a biblioteca a ser considerada uma das a oitava maior biblioteca nacional do mundo. Bem, como é que eu posso, Tiago? Nosso assunto mesmo é a biblioteca digital, né? Então, eu vou dizer o seguinte, as primeiras iniciativas de digitalização da Biblioteca Nacional aconteceram por ocasião do lançamento do primeiro site, que foi em 1998. Nessa ocasião, nós colocamos as bases bibliográficas online, né? E fizemos uma experiência de digitalização de apenas 50 documentos. Eram mapas, fotografias, né? Bem, feito isso, de 1990 a 2005, nós fizemos vários projetos de digitalização que tiveram financiamento externo, como por exemplo, o projeto do tráfico dos escravos, a cartografia histórica, a coleção Tereza Cristina e a Rede Memória. Em 2006, nós lançamos oficialmente a BN Digital, juntando todos esses projetos de digitalização que aconteceram nesse tempo de 1998 até 2005. Então, na ocasião, nós tínhamos 3 mil documentos, né? E nós conseguimos juntar isso numa única base de dados e fizemos um tratamento sistemático único para esses documentos, né? Então, a BN Digital, já desde essa época, ela surgiu com a ambição de ser a vertente tecnológica da nossa secular Biblioteca Nacional, né? E isso foi perfeito, porque ela conseguiu, o digital, ele consegue resolver uma questão crucial de uma biblioteca digital, de uma biblioteca nacional, que é a questão de você preservar e dar acesso, que é a missão da biblioteca, guardar, coletar, guardar, preservar e dar acesso. Só que no momento que você dá acesso, você muitas vezes você compromete a preservação, né? Porque uma coisa que eu sempre digo, a Biblioteca Nacional, ela é um museu onde as peças museológicas, elas são utilizadas pelos seus usuários. Você vai ao Museu da República, você vai ao Museu Histórico, você tem a carruagem, você não senta nessa carruagem, você não anda nessa carruagem. Agora, você vem à Biblioteca Nacional, que é também um museu do livro, e você pode ler esse livro. E isso daí compromete muito a preservação desses itens. Então, a digitalização ela veio resolver essa questão e equacionar esse dilema que existe de preservar e dar acesso. Bem, vamos entrando assim, direto no The Space, na questão do uso do The Space aqui na Biblioteca Digital. O que motivou a nossa escolha pelo software The Space foi justamente a aderência a três princípios básicos que a biblioteca digital tem e que acompanham ela desde o seu nascimento em 2006, que são o acesso livre, a interoperabilidade e a preservação digital. Em relação ao acesso livre, que não significa apenas acesso grátis, envolve também questões de direito autoral que podem ser controladas e administradas com o uso do The Space. Envolve questões de recuperação da informação, de descoberta da informação, envolve questão da indexação,
que o The Space é maravilhoso para isso, para a busca e recuperação da informação. A questão da usabilidade também dos arquivos digitais, a sua visualização e a sua reprodução. O The Space permite que nós possamos apresentar os documentos, objetos digitais da Biblioteca Digital Nacional de duas formas, de mais de uma forma, né? A gente pode oferecer um JPG e pode oferecer, por exemplo, um dragão, um Sea Dragon, que permite um zoom nos arquivos digitais, um zoom bastante generoso, mas que não permite o download. Então, nós oferecemos também o JPG. Isso nem todos os sistemas de biblioteca digital permitem duas formas de visualização, né? Outra questão importante para o acesso é a questão da portabilidade. O G-Space ele é responsivo a tablets e a celulares. E outra questão importante também para o acesso permanente é a questão das URLs persistentes. Bem, com relação à interoperabilidade, foi assim, um ponto mais importante, que mais marcou a escolha pelo G-Space, é a questão de ele aderente a normas e padrões internacionais que são fundamentais para a gente poder interoperar. Ele é aderente ao WCOR e ao AIPMH, né, que é o protocolo que permite que a gente interopere com bibliotecas digitais de todo mundo. Como, por exemplo, a Biblioteca Digital Mundial, a Gallica, que é a Biblioteca Digital da Biblioteca Nacional da França, a BDPI, que é a Biblioteca do Patrimônio Ibero-Americano, a Biblioteca Digital Luso-Brasileira também, e eu vou mostrar esses portais mais adiante. Outro princípio importantíssimo é com relação à preservação digital, que na nossa política, em qualquer política de preservação digital, está contemplado o uso de plataformas livres. Isso é fundamental para que a gente tenha uma preservação digital a longo prazo, né? E essa questão também envolve a sustentabilidade e a escalabilidade. Então, G-Space, ele oferece a sustentabilidade não só da sua gerência, da sua administração, né, por ser uma plataforma livre, ele, né, e aí a questão da escalabilidade também, né, são pontos cruciais para as bibliotecas digitais. Bem, dificuldades que nós tivemos na implementação do G-Space. Eu poderia, assim, separar em dois tipos de dificuldades. Uma que seria de ordem legal e outra de ordem. De ordem legal é o seguinte: a Biblioteca Nacional é uma instituição pública, né? E como instituição pública, todo investimento em plataformas, em qualquer compra de serviços ou de material, envolve uma licitação para essa compra, essa contratação de um serviço. O G-Space é uma plataforma livre, porém ela precisa ser customizada, né? Ela precisa ser mantida e precisa também de desenvolvimento constante, para ela não ficar obsoleta. Então, como que a biblioteca ia resolver, equacionar essa questão de a gente contratar um serviço com uma licitação? E o que acontece muitas vezes numa licitação, muitas vezes, não, todas as vezes, você faz contrata uma empresa, mas sempre é escolhida a empresa mais, o serviço mais barato. E nem sempre esse serviço é o melhor. Nem sempre não, quase sempre esse serviço não é o melhor. Não é o adequado. Como é que a gente resolveu essa questão? Nós tivemos a Brasiliana Fotográfica, que é o mote desse nosso encontro aqui, que ela foi uma parceria da Biblioteca Nacional com uma instituição privada, que foi o Instituto Moreira Salles. Foram os dois parceiros iniciais. Então, nessa divisão de esforços, o Instituto Moreira Salles ficou com a parte financeira de desenvolvimento da plataforma que iria ser usada na Brasiliana Fotográfica, e a Biblioteca Nacional ficou com a parte da hospedagem e também com a parte do seu conhecimento técnico, né, do seu conhecimento do tratamento da informação, que já é secular, né? A biblioteca trata a informação analógica, inicialmente agora é digital, já há 200 anos ela tem essa experiência em indexação da informação e tratamento da informação. Então nós entramos com isso e o Instituto Moreira Salles com o desenvolvimento, né, a parte financeira do desenvolvimento da Space. Isso para nós foi maravilhoso, porque todo esse desenvolvimento nós pudemos depois aproveitar e o custo disso ficou embutido na manutenção da Brasiliana Fotográfica. Outras instâncias do The Space foram criadas aqui para abrigar outros projetos, mas o pontapé inicial de desenvolvimento
foi financiado pelo Instituto Moreira Salles. Quanto às questões de ordem técnica, são assim, bem peculiares e pequenas e todas foram sanadas. Nós precisamos fazer customizações específicas para a BN Digital, para a nossa BN Digital, como eu já mencionei, a questão das duas formas de apresentação dos objetos digitais. Foi preciso que nós criássemos duas thumbs, né? Uma para o JPG e a outra para o Cdragon, uma para o PDF e outra para o Bookreader, por exemplo. Por aí foi. A questão do render dos persistentes, nós estamos resolvendo, já resolvemos, agora está sendo já implementado, né? Já está. Inclusive, com o Handle, eu não sei se vocês têm conhecimento, mas o Handle foi comprado pela biblioteca, né? Um Handle, que é o identificador da biblioteca. E para cada uma dessas instâncias que estão sendo trabalhadas do DSpace, ele vai receber como se fosse um sub-Handle, né? Que também é registrável lá pela internet como identificador persistente. É, que vai permitir que eu não vou precisar contratar um handle para cada instância, né? Um para a Brasiliana Fotográfica, um para a BN Digital, um para a Rede Memória, um para a Biblioteca Digital Lúdico Brasileira. Então, a gente, na verdade, vai ter um handle principal e ele vai ser desdobrado em sub-handles para que todas as instâncias do DSpace possam ser identificadas de forma persistente. Beleza. E outra questão de ordem técnica que também está sendo resolvida é o questão do modo texto e modo tradicional, que nós gostaríamos de fazer essa separação. Por quê? Porque às vezes a gente pesquisa, coloca uma palavra, por exemplo, Sergipe, e a gente vê que essa palavra não consta em nenhum dos metadados que tem ali para serem recuperados. Por quê? Porque o PDF associado, o PDF que foi associado a esse registro, lá dentro desse PDF tem a palavra Sergipe. Então, o que está acontecendo é que nós estamos recuperando os metadados, fazendo a pesquisa pelos metadados, vamos dizer, seria a busca livre, e também estamos fazendo uma pesquisa no texto, no modo texto, ou seja, dentro do conteúdo informacional que está dentro do documento. E, muitas vezes, essa palavra Sergipe que nós recuperamos e que está no texto do PDF, ela não é pertinente à busca que nós fizemos. Então, a gente vai fazer. Mas é importante que isso também seja feito. Em ocasiões acontecem que é necessário que a gente vasculhe o conteúdo do documento. Então, aí a gente faria uma busca no modo texto. E outras vezes que a gente só quer encontrar isso como assunto, como palavra-chave, ou como título, parte do título, aí, em dados bibliográficos, a gente vai usar a pesquisa do modo tradicional. Então, isso daí é uma ferramenta espetacular. Quando a gente começou a utilizar o DSpace, quando a gente pensou em utilizar o DSpace, eu confesso que eu não sabia que ele poderia fazer essa busca pelo modo texto. Isso é valiosíssimo, importantíssimo, mas é preciso que a gente separe isso para a gente não confundir o nosso usuário. Bem, as nossas experiências de interoperabilidade com o DSpace aqui na biblioteca digital são muitas. Nós separamos em duas grandes classes. Uma, a BN Digital como provedora de dados e outra, a BN Digital como provedora de serviços, né? Como provedora de dados, nós temos aqui três exemplos clássicos, que seria a Brasiliana Fotográfica, que na verdade não é só, o modelo eu chamaria de híbrido, porque ela não é só provedora de dados, ela é provedora de dados e provedora de serviços. Isso porque a Brasiliana Fotográfica, a instância do DSpace que atende a Brasiliana Fotográfica, ela está instalada aqui na Biblioteca Nacional. Então, ela é provedora de serviços, no momento que ela coleta e que recebe as outras comunidades parceiras, e ela é provedora de dados, como ela mesma, quando ela mesma é coletada pela Brasiliana Fotográfica. Tem a Biblioteca Digital Ibero-Americana, que ela está super defasada, eu acho que eles lá na Espanha, a Biblioteca Nacional da Espanha, que é a responsável por isso, ela que vem fazer a coleta aqui, mas ela está um pouco atrapalhada, essa biblioteca, eles não têm feito periodicamente a coleta como deveriam fazer. Então, a nossa coleção que está lá representada, ela está bastante defasada. Nós temos mais de 70 mil documentos lá, está com apenas 20 mil, creio. Um número como esse. Eu já solicitei que eles fizessem uma atualização, mas não está acontecendo. O caso bem bacana que nós temos é o da França Brasil, que é um portal que nós temos que vai completar 10 anos no próximo ano com a França.
E eles fazem sistematicamente, eu acho que em 15 em 15 dias, eles fazem uma coleta aqui nos nossos metadados, que fazem parte desse projeto com a França-Brasil. Eu vou mostrar também mais adiante. Como a Bem Digital, como provedora de serviço, nós temos três casos. Temos quatro casos, mas dois deles já estão implantados. O primeiro e mais antigo é a Rede da Memória Virtual Brasileira, que foi a primeira, depois da Brasiliana Fotográfica, foi a primeira instância de D-Space que nós colocamos aqui. Temos a Biblioteca Digital Luso Brasileira e temos dois projetos que ainda estão em andamento, que é o PLANOR, que é o Plano Nacional de Obras Raras, que tem várias bibliotecas, mais de 200 instituições, que é, bibliotecas que possuem acervo raro do Brasil cadastradas. Então, vamos fazer uma grande rede de usando de D-Space, 200 comunidades participantes. E esse PLANOR ele vai se transformar num projeto de, por enquanto são registros bibliográficos, vamos dizer assim, de obras raras pertencentes a essas 200 instituições. Seria um grande catálogo coletivo de obras raras do Brasil. Mas a ideia é que esse catálogo coletivo de obras raras se transforme num catálogo, num portal de obras raras digitalizadas. Esse vai ser o esforço que nós vamos implementar no próximo ano para a digitalização desse acervo raro do Brasil. Que seria, então, se transformando numa brasiliana de obras raras, uma brasiliana de obras raras do Brasil. Todas as instituições brasileiras detentoras de obras raras digitalizando seu acervo, preservando esse acervo juntas, né? Utilizando o D-Space. E o projeto Resgate para o Rio Branco, que é um portal de manuscritos, são instituições. Isso daí eu gostaria muito que o Vinícius pudesse explicar, falar um pouquinho do projeto Resgate, porque é ele que está tocando esse projeto aqui na biblioteca. Ele vai falar um pouquinho sobre esse projeto. Oi, bom dia a todos. Então, o projeto Resgate, ele é um projeto que já existe há alguns anos, desde da década de 60, o Brasil envia pesquisadores a países fora do Brasil para levantar toda a documentação relativa ao período colonial brasileiro. Inicialmente, os esforços foram concentrados em Portugal, onde o Arquivo Histórico Ultramarino detém uma documentação extensa sobre a administração do Brasil colônia, e o objetivo disso seria repatriar de forma digital, né? Na verdade, na época, o digital não existia, mas repatriar uma cópia desse material para uso e pesquisa aqui no Brasil. Claro, na década de 60, o que foi feito foram os levantamentos dos fundos e coleções, criação de catálogos com informações pormenorizadas da documentação. Esse trabalho se desenvolveu com altos e baixos ao longo dessas décadas. Quando no ano 2000, por conta das comemorações dos 500 anos de descoberta do Brasil, se criou uma comissão, né, que é a Coluso, Comissão Luso-Brasileira, para as comemorações dos 500 anos de descobrimento, e se viabilizaram recursos para fazer a duplicação desse material. Na época, final dos anos 1990, início dos anos 2000, já existia um processo de digitalização, mas se optou por investir prioritariamente na duplicação desse acervo em microfilme. Esse acervo foi microfilmado, posteriormente ele foi digitalizado, indexado a partir dos metadados criados e foram confeccionados kits de CDs ou DVDs, depois, num segundo momento, foram distribuídos em diversas instituições de ensino e pesquisa pelo país. Os microfilmes ficaram armazenados aqui na Biblioteca Nacional, bem como um kit desse de CD para pesquisa. Ao longo do tempo, claro, a questão da deterioração da mídia, obsolescência tecnológica, enfim, essas questões de atualização que são sempre necessárias,
fizeram com que a gente voltasse a esse projeto para sistematizar tudo, né? A questão da indexação, cada capitania, né? O projeto foi dividido em capitanias, cada capitania tinha uma forma de indexar, de trabalhar esse material. Então, a gente, através de um recurso do Ministério da Cultura, a gente conseguiu viabilizar a sistematização disso. Então, pegamos todos os kits de DVDs e CDs, passamos os arquivos de imagem para o nosso repositório, pegamos todo o material, todo o banco de dados que estava ali, naquela época em Access, fizemos um trabalho em cima disso, para transformar isso em informação em XML. Isso tudo foi importado para o DSpace. Então, hoje a gente tem... Esse processo está em fase final de desenvolvimento. A gente vai ter todo o material que já foi coletado no Arquivo Histórico Ultramarino ali disponível, e a plataforma vai permitir que a gente, o uso do DSpace vai permitir que a gente continue essa prospecção. A gente tem boas perspectivas desse trabalho continuar e retomar o levantamento de dados. Então, a ideia é que todo esse material que já está pronto, identificado e digitalizado, já vai entrar em produção agora, até o final do ano. E a gente desenvolveu uma plataforma colaborativa, que é como a gente está chamando aqui, para a gente viabilizar o trabalho daqui para frente, né? O que seria isso? O pesquisador antigamente ia num arquivo da Holanda, no arquivo da Inglaterra, no arquivo da Bélgica, fazia o levantamento da documentação, solicitava uma cópia disso em microfilme ou até digital, trazia, isso tinha que ser carregado manualmente e trabalhado numa ficha em papel ou em computador e depois esses dados exportados para o sistema. O que, que a gente pensou? Em dar agilidade nesse processo através do uso da ferramenta. Então, foi desenvolvida uma ferramenta onde o material vai ser identificado, vai ser trabalhado, aí acho que vocês vão conseguir ver isso agora. Vou tentar mostrar aqui. Uma massa grande de documentação vai ser disponibilizada através da plataforma colaborativa. Aqui o pesquisador vai ter acesso a isso. E ele vai poder selecionar as imagens, isso aqui está bruto, ele vai poder selecionar isso, essa primeira aqui, segunda, terceira, fazem parte de um documento. Então, ele vai poder nomear aqui, vamos dizer, teste 1, e dando o ok, esse material já vai estar vinculado a um formulário de descrição que ele vai preencher. Então, ele vai botar aqui título, teste, o autor, Silva, José, as datas, né, vamos, 1675, sempre tendo a opção de ver, de visualizar o material, visualizar o arquivo, né, local, Lisboa, enfim. Ele vai preencher um conjunto de metadados, mínimo aqui, né? Padrão para a descrição disso, que é a forma que o projeto trabalha. Quando ele gerar a submissão, esse conjunto de documentos, junto com os metadados que ele incluiu aqui, já vão cair na entrada da ferramenta, do DSpace. E aí, com toda a cadeia de validação que a gente determinar. Então, a entrada de dados vai estar lá, pendente de validação de algum pesquisador, enfim, do gestor do projeto. A gente desenvolveu isso, está pronto, vai entrar em produção agora e a gente vai começar a testar para ver
como é que na prática isso e com os pesquisadores vai funcionar. Mas essa é uma ferramenta que mostra um pouco da... É um exemplo legal de como a gente consegue moldar e customizar o uso da ferramenta de acordo com as características de cada projeto. Então, a gente já tem várias outras ideias aí na cabeça para tocar isso e fazer esses desenvolvimentos. Bom, acho que eu falei demais, vou devolver para a Ângela. Então, voltando aqui, essa ferramenta, assim, vamos dizer assim, é um brinquedinho novo que a gente está tendo aqui na biblioteca, a ferramenta do resgate, é um brinquedinho novo que a gente tem aqui na biblioteca. E a gente já fica imaginando, como o Vinícius disse, novos usos para isso, né? Nessa questão de manuscritos, eu acho que a gente poder transcrever manuscritos que a biblioteca tem, né, que seria também uma possibilidade grande fazer isso. Seria uma grande possibilidade a gente conseguir trabalhar, vamos dizer, com os nossos usuários, fazer os nossos usuários nos ajudarem a catalogar e a transcrever documentos. Um trabalho, uma ferramenta, como a gente disse, colaborativa, não é isso? Bem, então falando agora... Peraí, eu me perdi aqui um pouquinho. A gente falou sobre os projetos. Então agora a gente vai falar, eu vou mostrar, na verdade, como é que é e dar o endereço, talvez, de cada um desses programas, da Brasiliana, da Biblioteca Digital Ibero-Americana, do França Brasil, Rede Memória, Luz Brasileira. Mas a ideia é que depois eu passe rápido por isso e a gente faça uma pequena navegação na Brasiliana Fotográfica, na Luz Brasileira, para a gente olhar alguns documentos. A Brasiliana Fotográfica, é uma parceria, como eu já disse, com o Instituto Moreira Salles, que foi inaugurada em 2015. Né? Hoje em dia, a Brasiliana Fotográfica tem mais outros parceiros, eu acho que... Pode colocar, por exemplo, o Arquivo Geral da Cidade do Rio de Janeiro, a Diretoria do Patrimônio Histórico e Documentação da Marinha, o Arquivo Nacional, a Fiocruz, o Museu da República e essa biblioteca alemã, que também é a nossa parceira via o Instituto Moreira Salles. E aqui fica como é que funciona a arquitetura da informação. Primeiro, o Instituto Moreira Salles, a Bienal Digital, são os membros fundadores, tem dois curadores, cada uma das instituições tem o seu curador, Sérgio Burg, pelo Instituto Moreira Salles, Joaquim Marçal, pela Biblioteca Nacional, eles fazem a seleção. No G-Space da Biblioteca Nacional, nós marcamos essas fotografias que foram selecionadas e na Biblioteca Nacional é feita a coleta através do protocolo ou a IPMH e vai para o portal da Brasiliana, para o D-Space da Brasiliana Fotográfica. No Instituto Moreira Salles, eles não usam D-Space, eles usam outro software chamado Cúmulos e que não é compatível com o protocolo ou a IPMH, então eles têm que fazer uma exportação em Excel, XML, e eles exportam e o G-Space da Brasiliana Fotográfica importa esses metadados. Então, é uma maneira não muito legal de ser feito. Os outros parceiros, cada um dos parceiros é criado uma coleção, uma comunidade, e eles fazem a alimentação diretamente, eles têm uma senha, um login, e eles fazem a alimentação diretamente no The Space da Brasiliana Fotográfica. E depois esses metadados que eles incluem e fazem o upload da fotografia, isso tudo é revisto por nós aqui da Biblioteca Nacional e aí então ele é validado e entra para a Brasiliana Fotográfica. Mas todos os registros são revistos. Né? A gerência fica aqui na Biblioteca Nacional. A Brasiliana Fotográfica foi um portal bastante, bastante, bastante exitoso. Ele tem por trás ele tem um blog, vamos dizer assim, ele tem um portal que tem um animador de portal. E esse animador de portal, essa figura do animador de portal, que é uma jornalista, ela escreve vários artigos, ela sempre procura enfatizar determinados itens da coleção. Os parceiros também escrevem para esse portal, então é um portal bastante animado e bastante frequentado. Ele tem, eu acho que são mais ou menos 500 mil acessos por mês
a Brasiliana Fotográfica. Só complementando a informação aí, de forma tecnológica, isso é uma plataforma em WordPress, que, tá, né, que faz parte dessa primeira visualização, com o conteúdo já separados e para dar maior destaque a determinadas coleções, a determinados aspectos da Brasiliana Fotográfica. E o legal disso é que foi feita uma integração do WordPress com o The Space, né, de forma que as imagens que são disponibilizadas no WordPress, elas não são colocadas, não são duplicadas também no WordPress. Né? A gente tem uma funcionalidade de conjunto, né, conjunto de itens dentro do The Space, onde o curador separa, identifica e separa essas imagens, cria lá um grupo de trabalho, e esse grupo de trabalho é disponibilizado lá dentro do WordPress, né, de forma que a imagem que ele está vendo no WordPress é a mesma imagem que está dentro do acervo, né, dentro do The Space. Esse daí é o portal da Biblioteca Digital do Patrimônio Ibero-Americano, é a tal que nós fazemos parte, porém eles estão um pouquinho defasados na coleta deles. Aqui é o exemplo de um documento que nós temos e que foi para lá. Eles capturam só os metadados, o objeto fica aqui e o link é feito de lá para cá para a nossa biblioteca. E esse é o portal da Gallica, que é a Biblioteca Digital da França, né, que nós somos parceiros deles, talvez umas pouquíssimas bibliotecas são parceiras dele. Eu acho que nós, o Brasil, a Polônia e eu acho que a China são parceiros. No mais, a gente só tem parceiros de língua francesa. Nós talvez sejamos os parceiros mais antigos. Aqui está a lista dos parceiros, estamos nós lá, a Biblioteca Nacional lá. E uma busca, eu capturei uma busca que eu fiz lá, os documentos aqui marcados, com documentos da Biblioteca Nacional do Brasil, eu peguei um determinado documento para mostrar como foram todos os metadados que foram capturados por eles. Eles fizeram uma série de exigências para essa... O Thiago está rindo, porque eles fizeram uma série de exigências para que nós, por exemplo, nós tivemos que, para fazer uma interoperabilidade linguística, nós tivemos que mudar os nossos documentos que estavam classificados como tipo de documento, manuscrito, nós tivemos que escrever manuscrito, livros, tivemos que passar para livro, tivemos que passar para francês. Nós fizemos isso para a gente ter uma representação melhor lá, e isso daí também, quando assim, das dificuldades técnicas, que poderia ser um obstáculo técnico, não foi, porque foi muito fácil nessa saída. Quer dizer, não sei se foi muito fácil, estou dizendo, mas a gente já conseguiu resolver rapidamente essa questão linguística para que a gente pudesse ultrapassar essa barreira linguística. Na verdade, a França deveria fazer essa coleta em qualquer idioma, então utilizando o inglês, que eu acho que é o idioma base, né, para esse tipo de documento, mas eles fazem só em francês. Então, isso foi um obstáculo e foi resolvido. Bem, a Biblioteca Digital, então, como provedora de dados, aqui que eu já mencionei, esse daqui ela é provedora de dados, mas esse não utiliza o protocolo AI. Esse daí utiliza o método antigo que a gente envia para lá em XML. Hoje em dia eles têm, a Biblioteca Digital Mundial, tem um sistema de que nós podemos entrar com os nossos documentos, como o The Space usa, mas a gente não está fazendo isso porque tem muitos documentos nossos que já estão lá e que não foram ainda absorvidos. Aqui tem como é feito com a Biblioteca Digital do Patrimônio Ibero-Americano e como é feito com a Gávea. Né? Agora, a Biblioteca Digital como provedora de serviços, o exemplo mais clássico é a Rede Memória. E é o primeiro exemplo. Esses aí são todos os nossos parceiros, com o Arquivo Histórico do Itamaraty. São vários parceiros. Alguns deles são parceiros nossos, porque nós ajudamos na digitalização. Alguns desses parceiros não têm nem mesmo base de dados. Eles só utilizam o Dispense remotamente como uma base de dados deles, da instituição. Né? É o caso do Museu Nacional de Belas Artes. Aqui nós temos um parceiro que sofreu uma perda muito grande, que é o Museu Nacional, e nós temos algumas obras que estão aqui, que foram digitalizadas pela Rede Memória, foram digitalizadas aqui na Biblioteca Nacional e que fazem parte
do acervo do Museu Nacional do Rio de Janeiro. Infelizmente, são poucas obras. Essas obras não foram perdidas. É a coleção do Alexandre Rodrigues Ferreira, que estão na Rede Memória. Mas é um caso típico que mostra a importância desse projeto para a memória do nosso país. Porque é uma forma da gente preservar, a Rede Memória ela preserva a memória não só da Biblioteca Nacional, mas de todas as instituições memoriais parceiras da Biblioteca Nacional. E, inclusive, ajuda elas a tratarem essa informação através do DSpace e a digitalizar através do nosso laboratório de digitalização. Nós já digitalizamos não só para o Museu Nacional de Belas Artes, como para o Museu Nacional, como também para o acervo do Niemeyer, também foi digitalizado pela Biblioteca Nacional. Aqui, como funciona a Rede Memória, eu fiz uma captura porque eu não sabia que a gente ia poder navegar. Mas o Thiago me disse agora que não vamos poder navegar. Então, aqui um exemplo de um registro, aqui eu acho que é do Museu Histórico Nacional, e a apresentação desse objeto digital, que foi, se não me engano, digitalizado também aqui pela Biblioteca Nacional. Um outro exemplo da Biblioteca Nacional como provedora de serviços, aí já é um exemplo internacional, porque é uma parceria da Biblioteca Nacional do Brasil com a Biblioteca Nacional de Portugal. Ela já, e nessa parceria inclui 52 parceiros, que são da Rede Nacional de Objetos Digitais Portuguesa, né? E ao todo, totalizando a Rede Nacional de Objetos Digitais de Portugal, a Biblioteca Nacional de Portugal, a Biblioteca Nacional do Brasil e a Rede da Memória, nós temos cerca de 290 mil itens, que equivale a 13 milhões de imagens. Né? Então, é um passo para dar uma nova dimensão, relevância e visibilidade na internet a conteúdo de língua portuguesa, que é o idioma, é o quinto idioma mais falado no mundo e que é pouquíssimo representado na internet. Aqui uma captura que eu fiz, né, das coleções e um exemplo de um registro do Brasil, da Biblioteca Nacional do Brasil, e aqui um exemplo de um registro da Biblioteca Nacional Digital de Portugal. Como é que isso funciona? São, como eu falei, a Biblioteca Nacional de Portugal, a Rede Nacional de Objetos Digitais, a Biblioteca Nacional Digital do Brasil e a Rede Memória. Tudo isso é coletado e compõe o portal da Biblioteca Digital Luz Brasileira. Bem, agora, antes das perguntas e respostas, eu não sei se seria interessante, se a gente tem tempo para fazer uma pequena navegação na Brasiliana Fotográfica. Eu gostaria. Nós podíamos fazer uma busca na fotografia mais marcante que levantou tantas questões, que é uma fotografia da missa campal, que foi uma missa que foi celebrada logo após a abolição da escravidão no Brasil. Uma missa que aconteceu no Campo de Santana, aqui no Rio de Janeiro. Nela está toda a família real. Eu não sei se eu posso... Eu queria ampliar, fazer um zoom. Assim. Aqui eu vou fazer um zoom nessa fotografia para vocês verem. Eu não estou sabendo. Essa fotografia ela causou uma certa polêmica. Eu não estou conseguindo mexer com... Porque esse computador aqui... Tiago, como é que eu faço para mostrar a princesa Isabel? Ela está mais para cá. Isso. Então, esse projeto da Brasiliana Fotográfica, uma das funcionalidades que ele teve foi oferecer para os usuários esse zoom, que eu diria super generoso. Né? E esse zoom permite que a gente até consiga identificar pessoas presentes a essa missa campal. Aí a princesa Isabel, o Conde D. E aqui, eu não sei se a gente mal aqui eu consigo mostrar, essa figura aqui é a figura do Machado de Assis. Compareceu a essa missa e ele foi identificado, nós mesmos
Essa fotografia pertence ao Instituto Moreira Salles. O Instituto Moreira Salles não havia também identificado. Não sabia que o Machado de Assis estava nessa fotografia. E ela foi identificada por um professor, por um historiador, José Murilo. E isso daí gerou uma série de posts, uma série de acessos foram feitos ao portal da Brasiliana Fotográfica para consultar essa, para olhar essa foto. E a partir daí, várias outras figuras foram identificadas aí. A animadora do portal Brasiliana Fotográfica fez um post sobre isso, e várias pessoas também fizeram uma brincadeira de identificar as pessoas que estavam presentes a essa missa campal. Uma outra... Eu podia mostrar também aquilo que você falou, Thiago, da mesma fotografia ser usada... Você falou das fotografias que o WordPress utiliza, a integração do WordPress com o... Pode ser? Uma das coisas que a gente tem, né, fazendo aqui da parte do grupo de trabalho, né, vou dizer que eu vou fazer uma curadoria associada, por exemplo, a fotos de panoramas, né? Então, faço aqui determinadas buscas. E aí, em cada uma das imagens, eu posso selecionar as imagens que eu quero, né, e adicionar isso a um grupo de trabalho. E aí a vantagem que eu tenho é que tudo que eu tenho separado, eu posso ter uma visualização específica daqueles itens, né? E aí, voltando aqui só para a forma de visualização, a gente tem a visualização da parte de thumbnails, a gente tem uma visualização em forma de lista, e temos também uma visualização em formato de slideshow, né? Que ele fica aí passando todas as fotos que foram ou o resultado de uma busca, ou se você tem um grupo de trabalho. Então, você pode deixar isso aí rodando numa televisão, numa exposição, alguma coisa do tipo. Então, isso é uma das funções interessantes também do grupo de trabalho, né? Mas o motivo principal da criação do grupo de trabalho é que você conseguisse selecionar essas imagens e lá no WordPress, quando você vai fazer um post, a gente fez uma customização também no WordPress que ele pede a URL do grupo de trabalho, né? E aí você passando o... Aqui eu tenho aqui os meus grupos de trabalho, né? E aí quando eu acesso um grupo de trabalho, eu tenho uma URL específica, né? E essa URL aqui, ela é passada lá pro WordPress, e isso aí acaba virando lá do outro lado uma galeria de imagens, né, associadas ao post. Isso aqui é uma implementação bacana que foi feita aqui na Brasiliana Fotográfica. Nós temos já duas brasilianas online, que é a Brasiliana Fotográfica e a Brasiliana Iconográfica. A Brasiliana Iconográfica também segue o mesmo modelo de utilização de plataforma livre, uso do Dayspace, só que quem hospeda, a responsabilidade de hospedagem e manutenção ficou com o Itaú Cultural, o Banco Itaú Cultural lá em São Paulo. Então, eu não falei sobre ela, mas é importante falar porque existe mais uma outra brasiliana no mesmo molde. E existem também brasilianas que estão por vir. Eu mencionei a do Planora, de plano de obras raras. Existe também a Cartográfica, que a gente já está trabalhando nisso, que vai ser essa mesma, vamos dizer, arquitetura de informação, o uso do Dayspace, plataformas livres, né? Também por WordPress, provavelmente, e que vai também ter outras formas de navegação. Sempre a gente gosta de colocar uma forma, algo novo, de desenvolvimento novo. Específico para aquele tipo. Exatamente. Então, para a Brasiliana Cartográfica, a gente está pensando em algo de georreferenciamento, alguma coisa assim. Tem uma outra brasiliana também, que já está no forno, que é a Brasiliana Musical. Que essa também não vai ser, talvez seja hospedada pela Biblioteca Nacional, mas ela está sendo desenvolvida em conjunto, parceria com a Música Brasil. Música Brasil. Tá?
Bem, eu não sei, eu acho que a gente já chegou uma hora de trabalho, eu acho que é melhor a gente deixar as perguntas e respostas. Bom, né? Se tem alguma pergunta? Tem alguma pergunta, alguma colocação que alguém queira fazer nesse momento? Bom, acho que a explicação, então, foi bem detalhada, né, a ponto de conseguir apresentar as iniciativas da Biblioteca Nacional e também juntar, né, disponibilizar essas informações para a comunidade. Tem uma... beleza, Fábio. E como eu já tinha respondido ao Fábio aqui pelo chat, né, esse webinar foi gravado. A gente vai disponibilizar esse webinar lá na Wiki, que a DuraSpace já separou para a comunidade brasileira. Né, e a gente está traduzindo bastante dos conteúdos que já estão lá, e a gente vai disponibilizar isso junto também com os endereços das instâncias de DSpace que estão instaladas aqui na Biblioteca Nacional e também os contatos aqui da Ângela e do Vinícius, caso vocês queiram fazer algum questionamento, alguma consulta, alguma coisa do tipo. Ok? E aí, finalizando, gostaria de agradecer aí a todos os participantes, né, e principalmente a Ângela e o Vinícius, de se disponibilizarem para poder fazer esse primeiro webinar, essa primeira experiência, que eu acho que vai ser muito proveitosa para a comunidade brasileira aí no futuro. Eu também agradeço a todos e me despeço. Muito obrigada.